Sejam bem-vindos ao canal Cozinhota mais uma vez. Pessoal, eu vim tirar uma dúvida aqui de um jovem que enviou uma mensagem para mim falando que está com dificuldade de germinar a semente da acerola. Então eu vou tirar a dúvida dele. Ó, pessoal, geralmente eu faço por estaca, né? Quando eu quero um pé de acerola, eu faço por estaca. Eu tenho até um vídeo mostrando como é que se faz, porque para mim é a forma mais rápida e mais eficiente de conseguir um exemplar bacana. Mas eu também faço por sementes, que no caso eu fiz agora há pouco. Eu aproveitei e fiz esse vídeo aqui, ó. Eu plantei agora há pouco algumas sementes, pus para germinar, no caso, né? Aqui, ó, algumas sementes. Eu aproveitei a carona aqui e resolvi fazer esse vídeo para tirar a dúvida do jovem lá. Se eu não me engano, o nome dele é Fernando. Tô sem. Não peguei. Bom, pessoal, pra não deixar o vídeo muito longo, você vai na Feira Livre, um pé de acerola, escolhe um exemplar melhor que você encontrar, bem maduro, o mais maduro possível que você achar. Você vai retirar, abrir esse fruto, né? Geralmente ele tem 3 sementes dentro. Você vai tirar as sementes, vai pôr para secar a sombra mesmo. Se quiser pôr no sol, pode pôr, mas prefiro secar a sombra para não desidratar muito. Após secar totalmente, caso não esteja chovendo, que é o caso aqui, está chovendo aqui, você põe um papel higiênico, papel jornal. Tem uns vídeos aí que ensinam você a cortar essa semente e retirar uma polpazinha que tem dentro, uma sementinha. Não faz isso não, que você pode danificar e não vai germinar. Deixe do jeito que está aqui, ó, não mexe não. Retirou toda a polpa. Você vai pegar, fazer uma covazinha de 3 centímetros, certo? Vai pôr as sementes aqui. Vou dar uma adiantada aqui, que é para o vídeo não ficar muito longo. Bom, plantar todos, que tem 9 sementes. Bom, uma vez você colocou aqui, pessoal, é só cobrir. Cobre todas. Se você tiver areia em casa, aqui tá uma mistura de compostagem com um pouco de adubo de esterco de carneiro e areia. Põe areia embaixo aqui. Se você não tiver areia, você põe pedra, areia de construção, você põe pedra para facilitar a drenagem da água, certo? Para não ficar muito molhado. A terra já está molhada, não vou precisar molhar só um pouco aqui. Não precisa você molhar muito não, deixa a terra úmida, certo? Dependendo do clima, que como está chovendo, eu vou regar apenas 2 vezes por semana. Deixar a terra sempre úmida, não molhar, né, muito, deixar ela sempre úmida. Tem vídeos aí dizendo que com uma semana já está germinando, não é verdade. Isso aqui vai demorar de 30 a 40 dias para germinar, para começar a germinar. Após a sua germinação, vai demorar mais, eu acho que 25 a 30 dias para ficar nesse estágio aqui, ó, nesse tamanho aqui. Esse aqui foi germinado através de sementes, não foi por estaquia não, certo? Estaquia, eu tenho um vídeo aí mostrando aí, se você quiser fazer por estaquia também com enraizador, eu também recomendo, mas... E vai de cada um, né? Eu disse a vocês, eu também faço por semente também. Dá resultado também. Após 60 dias, você pode transplantar daqui para um local definitivo, certo? Após 60 dias, mexe e deixa aí. Como eu pus vários exemplares aqui, o 9 é muito pequeno aqui, que eu geralmente ponho na minha sementeira. Tem umas sementeiras aqui que eu ponho. Mas aqui eu fiz só para mostrar o vídeo, mas também quando assim que germinar, eu faço o transplante rápido aqui para um vaso e levo para o sítio. Bom, pessoal, é isso aí. Teria a dúvida que é o resultado do fruto que eu plantei de... Meu Jesus, esqueci o nome da... Maracujá. Nossa. Fugiu da memória. Esse é o maracujá que eu
mostrei no vídeo aí pra vocês. Bom, pessoal, é isso aí. Obrigado. Qualquer coisa, deixa o seu like, tá? Até o próximo vídeo.